A Line 6 inventou a simulação de amplificadores e o Pod HD é a mais nova geração de processadores do mercado. O Pod HD é o primeiro processador em alta definição e o mais legal é que o Pod HD 300, 400 e 500 possuem o mesmo som. O que muda são alguns recursos. O mais legal do Pod HD 300 é que a interface é muito fácil de usar. É só você girar um botão e os seus efeitos já entram configurados, assim como no Spider. São os efeitos inteligentes. Mas esses efeitos também podem ser editados detalhadamente. Você consegue editar todos os parâmetros de cada efeito. Os footswitches A, B, C e D possuem três funções. Você pode ligar e desligar os parâmetros do loop, você pode ligar e desligar os blocos de processamento ou chamar os patches A, B, C e D. O Pod HD 300 ainda possui uma entrada de MP3 para você ligar o seu iPod ou qualquer dispositivo de áudio. Ele possui saídas balanceadas e não balanceadas. E uma saída USB para você gravar o teu som como uma interface de áudio e editar os seus patches pelo computador. O Pod HD 400 possui alguns recursos a mais do que o 300. Ele possui os footswitches de sobe e desce de banco, possui send return, que é o loop de efeitos, e um footswitch dedicado ao looper. Já o Pod HD 500, ele é para aquela pessoa que adora configurar efeitos. Ele possui um display grande que você consegue visualizar toda a cadeia do seu sinal. Ele tem um botão View que te permite visualizar três tipos de tela diferentes. E os quatro botões debaixo da tela que te permitem configurar os efeitos e amplificadores. E o navegador de quatro posições facilita a movimentação na cadeia do sinal. Você ainda pode usar o botão Move para movimentar os blocos de processamento, como se eles fossem pedais virtuais. É possível também dividir o sinal em duas cadeias separadas, com até dois instrumentos ao mesmo tempo. Você pode ligar um instrumento e mais um microfone, ou dois instrumentos com entrada P10. Uma coisa muito interessante do Pod HD 500 é que os footswitches não possuem funções específicas. Você consegue atribuir liga e desliga de qualquer bloco de processamento em qualquer um dos pedais. O Pod HD 500 também possui entrada e saída MIDI, com isso você consegue usá-lo para controlar qualquer equipamento com esse tipo de conexão.